Quais são os benefícios do mel para a nossa saúde? Comida de verdade faz bem para a saúde, by Mr. Cats. As abelhas não são apenas produtoras de mel. São insetos importantíssimos para manter o nosso ecossistema funcionando, pois são responsáveis pela polinização, ou seja, a fertilização das plantas. Sem as abelhas, com certeza passaríamos fome no mundo. A abelha uruçu, a Melipona scutellaris, aquela clássica com as listinhas amarelas e pretas, é a que mais produz mel pelas nossas bandas, apesar de ter mais de 1,5 milhão de espécies só no Brasil. Aliás, produzimos por ano mais de 46 mil toneladas de mel. O mel é produzido do néctar das flores e processado pelas enzimas digestivas das abelhas. É usado desde a antiguidade para adoçar as receitas e também por suas propriedades medicinais. É rico em açúcares naturais, como a glicose e a frutose. Com alta concentração de carboidratos, é uma ótima fonte de energia. Possui também vitamina C e sais minerais como cálcio, magnésio, fósforo, potássio e zinco. Contém flavonoides, que são poderosos antioxidantes. Quais são os benefícios do mel para a nossa saúde? Aumenta a defesa imunológica por ter atividade antimicrobiana e antioxidante. Ajuda a eliminar o sódio através da urina, uma vez que possui zinco, ajudando a normalizar a hipertensão. Segundo os estudos clínicos, ajuda a baixar o LDL, o mau colesterol, e aumentar o HDL, o bom colesterol, além de baixar os triglicerídeos. O mel é eficaz no tratamento de problemas digestivos e intestinais leves, por ter ação anti-inflamatória e proteger a mucosa gástrica, além de ser um prebiótico natural. Alivia a tosse, segundo os estudos da Universidade de Oxford. O mel aliviou os sintomas de infecções do trato respiratório superior. É um antidepressivo natural. Estudos recentes têm mostrado sua eficácia na cicatrização de ferimentos na pele. Quem não pode consumir mel? Diabéticos podem consumir, mas com moderação, pois o mel é rico em açúcares. Crianças menores de 1 ano não devem consumir mel, pois o mel pode conter pequenas quantidades de esporos da bactéria Clostridium botulinum, causadora do botulismo infantil. Mr. Cats recomenda, para manter a saúde, é importante ter uma dieta equilibrada e um estilo de vida saudável. Na dúvida, consulte o seu médico ou nutricionista. Espero que tenha sido útil para você. Quer saber mais? Então fique de olho no especial. Comida de verdade faz bem para a saúde, by Mr. Cats. Bigadu, beijoca! Se inscreva no meu canal, Mr. Cats Receitas. Curta e compartilhe.